Esta é uma história que faz parte do nosso folclore brasileiro, das tradições populares que passam de geração em geração. Foi contada por muitas vozes ao redor das fogueiras das festas juninas, com música, cores e alegria. É um conto do nosso povo cheio de imaginação, memória e carinho. O nome Joanina teve origem nos países europeus católicos do século IV. Quando chegou ao Brasil, foi modificado para Junina. Para os católicos, a fogueira é o maior símbolo das comemorações juninas e tem suas raízes em um trato feito pelas primas Isabel e Maria. A fogueira de São João. Contam que Isabel já era uma mulher idosa e não tinha filhos. Tanto ela quanto seu marido Zacarias sonhavam em ter um bebê. Todos os dias Isabel orava e pedia a Deus que lhe desse um filho. Mas o tempo foi passando e nada de chegar uma criança. Isso deixava Isabel muito triste. Até que um dia Zacarias recebeu a visita do anjo Gabriel, que lhe disse: Zacarias, Deus ouviu as orações de Isabel. Mesmo com a idade avançada, ela será mãe. Isabel e Zacarias ficaram muito felizes com a notícia. Isabel, além de prima, era muito amiga da Virgem Maria. Assim que soube da novidade, foi visitar Maria e contou que estava esperando um bebê. E ele iria se chamar João Batista. Maria ficou emocionada e contou que ela também estava esperando um filho. Como as duas moravam longe uma da outra e os caminhos eram muito difíceis, Maria disse: Isabel, quando seu filho nascer, como é que eu vou saber? Eu quero muito receber essa notícia. Então Isabel teve uma ideia. Assim que João nascer, mandarei acender uma fogueira bem grande. Você verá a fumaça e saberá que ele chegou. Também vou mandar erguer um mastro com uma bonequinha amarrada no alto. Assim você não terá dúvidas. O tempo passou e Maria, sempre que podia, olhava o vale à espera de um sinal. E um dia ela viu uma fumacinha subindo para o céu, depois chamas vermelhas dançando ao vento. E bem no alto de um mastro, uma bonequinha amarrada. Maria não teve dúvidas, João tinha nascido e ela foi correndo visitar Isabel e encontrou o menino que um dia se tornaria São João Batista, um dos santos mais importantes da fé cristã. E isso aconteceu no dia 24 de junho. Desde então, todos os anos, para comemorar o nascimento de João, as pessoas acendem fogueiras e erguem mastros enfeitados. Com o tempo, a festa ganhou outras alegrias, fogos, balões, músicas e muitas danças. E foi assim que nasceu a fogueira e a festa de São João. E a nossa história de hoje entrou por uma porta e saiu pela outra. E quem souber, que conte outra! Obrigada por assistir. Se você gostou, curta, compartilhe e inscreva-se no canal. Se quiser falar com a gente, escreva para quintaldagigi@gmail.com.